Meus meados, hoje estamos aqui outra vez na Feira da Senhora da Hora, no encontro de clássicos, que isto é organizado pelo Portal dos Clássicos. Isto é organizado sempre ao quarto domingo de cada mês. Quem quiser aparecer, já sabe, tem sempre aqui carrinhos bonitos, como vocês vão poder ver no vídeo. Certo, malta? Um abraço e curtam o vídeo. Yes.